Vamos agora ouvir também as palavras daquela que tanto ama a educação de Jaguaripe e que acompanha passo a passo dessa obra e que hoje está aqui para mostrar que a educação se faz com carinho e amor. Nada mais nem nada menos do que a secretária de Educação do município, Fernanda Gomes. Boa tarde. Boa tarde, autoridades, colegas. É um prazer, assim, enorme, né? Não só para Fernanda, secretária de Educação, antes de tudo professora, mas para todos os meus colegas de Educação, os coordenadores pedagógicos que estão ali, toda a equipe administrativa da SEC, representada pelo professor Elias. Então, agradecer muito os nossos educadores que estão nos prestigiando hoje também. Acho que felizes tanto quanto a gente, né, por estarem recebendo uma escola dessa, com uma estrutura maravilhosa dessa. Não só confortável para os nossos alunos, mas para os nossos professores e para todos os funcionários que nos ajudam. Então, gostaria muito de agradecer, prefeito Nato, por tudo que tem feito pela educação do município. Vocês viram aqui agora 4 alunos que estão lendo muito bem. Cruzeiro já, pela segunda vez consecutiva, recebendo prêmios, trazendo prêmios do Conte Pra Mim, que é nosso menino dos olhos, nosso projeto de leitura. É que a gente trabalha o ano inteiro. Então, agradecer, prefeito, pelo olhar carinhoso que o senhor sempre tem com a educação. A luta foi válida, contar assim, com a ajuda e o apoio de muitos, muitos parceiros. Eu vou começar com o Zete, que está aqui, representante secretária de Administração e Finanças. E com ela eu deixo meu carinho para toda a equipe de licitação, que também sem eles a gente não consegue caminhar e fazer e tocar nenhum projeto para frente. Nosso secretário Silveira e parceiro e funcionário também da educação, sempre presente também em todas as situações da educação e que a educação precisa, tanto ele como a equipe dele. Agradecer a todos os secretários, a secretários Val de Meio Ambiente e Agricultura, Pepezinho, nosso vice de secretário de Desenvolvimento Social. Então, Silveira, parceirão na Secretaria de Turismo, Cultura. Então, agradecer a todos vocês. A Larissa, nossa primeira-dama e secretária de Saúde. Que eu geralmente gosto de falar mais secretária de Educação, de Saúde, porque é o trabalho que ela vem desenvolvendo também maravilhoso. E aí a gente agradece a equipe dela pela parceria no projeto Saúde, no programa Saúde na Escola. Agradecer a Ivanildo e toda a sua equipe, Ivanildo, Chicão, a engenheiro Paulo, a Yuri, a Sonilza também, que deu sangue aqui nessa escola, a todos vocês, a dona Célia, madrinha de todo o projeto da construção do Cruzeiro. Então, a todos os funcionários, professores, todos os funcionários da IMEI que colaram junto aqui com a gente, né, para que hoje vocês pudessem apreciar uma escola tão linda como essa, tão arrumadinha e organizada do jeito que está. Então, para os pais que estão aqui hoje, numa última reunião, a gente falava de mobiliário, vocês foram pacientes com a gestão por entender que o objetivo melhor estava vindo, mas passaram aí por meses de dificuldade, mas que graças a Deus hoje a gente consegue superar com uma escola totalmente nova, reformada, ampliada, quadra de esportes também, que com certeza não vai servir só para nossos alunos, mas com organização e com cuidado de toda a comunidade, ela pode servir também a comunidade, porque eu acho que a escola tem que abrir suas portas e receber a todos. Então, a vocês pais, aquele mobiliário novo que a gente tinha prometido na reunião, vocês receberão hoje. Estou vendo ali, eu não posso deixar de falar de Ademilson, nosso parceirão no transporte, e falando o nome de Ademilson, eu parabenizo todos os nossos motoristas que também fazem educação do município. Agradeço assim muito a todos vocês, as nossas diretoras,
a Celine, Sacariele, a Nanda. Hoje eu posso, hoje eu sou dona da festa, eu posso falar, viu, prefeito? Então, agradecer a todos os nossos funcionários de educação que estão aqui hoje, que vieram de outras localidades, Capão, Palma, Jaguaripe, né, das praias. Então, agradecer a todos vocês. Estamos, assim, quem é educador de alma mesmo, como eu sei que aqui tem vários, mas estamos emocionados e muito, muito felizes. É um prazer, assim, muito grande fazer parte dessa equipe. Agradecer muito ao nosso sempre parceiro, ex-prefeito Dr. Arandas, por tudo que fez e tem feito na educação e ainda continua sempre nos apoiando. Aqui agradeço também a NAI, né, que sempre buscou pelo progresso do município, ao nosso deputado Jurandir, meus assim, agradecimentos, né, para o senhor estar prestigiando aqui essa festa tão linda hoje. E não posso deixar de citar o nosso deputado Antônio Brito, que está fazendo falta aqui hoje, mas certamente ele teve um motivo maior, né, porque ele sempre está presente aqui nos nossos eventos. Então, agradecer, e aos pequenos, que vocês possam aproveitar da melhor forma possível. Cuidem da escola com todo carinho, porque ela pertence a vocês. Muito obrigada.